E vocês, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas ao nosso canal, a mais um vídeo aqui. Bem, hoje eu vou falar de um filme que saiu lá nos Estados Unidos, né, e está há pouco para chegar aqui na América Latina, que é Sound of Freedom. Esse é o nome do filme, Sons da Esperança. É um filme que já está batendo recorde de bilheteria lá nos Estados Unidos, né, e olha que ele está sendo um filme que está sendo bastante rechaçado pelas grandes mídias, pelos grandes jornais. Sabe, é um filme que conta a história de um homem chamado Tim Ballard na vida real. E ele é interpretado pelo ator Jim Caviezel. Interessante, ele é o mesmo ator que fez A Paixão de Cristo e fez Apóstolo Paulo, né? Lucas, no papel de Lucas, no filme do Apóstolo Paulo. Bem, é bastante interessante a história. A história de Tim Ballard foi um homem que foi um agente americano que deixou o seu emprego, deixou ali, né, a corporação para poder abrir uma associação e resgatar crianças vítimas de sequestro ali na Colômbia. Para exploração sexual de crianças e adolescentes. Infelizmente, isso é uma coisa que vem acontecendo e é realidade na humanidade. Esse filme traz essa realidade, ele traz essa realidade para nós, essa verdade para nós. Infelizmente, o nosso país, o Brasil, né, o país em que eu moro, o país que nós moramos, né, ele ocupa o segundo lugar no ranking mundial de exploração sexual infantil de crianças e de adolescentes. Isso é muito alarmante, muito alarmante. Esse já é o terceiro, já está no terceiro tipo de negócio ilegal que dá lucro no mundo inteiro. São, em média, 24 bilhões de dólares movimentados todos os anos por conta desse mercado. São bilhões que são movidos por conta desse mercado ilegal de sequestro, de exploração sexual. E as nossas crianças, elas estão cada vez mais expostas a esse tipo de acontecido. Cada vez mais elas estão expostas a esse tipo de coisa. Elas podem ser sequestradas, mas também elas podem ser influenciadas. E é isso que está acontecendo através dos filmes, através das músicas. Músicas que crianças ouvem e dançam. E isso tem acontecido na humanidade. Uma coisa que esse filme nos retrata é que a humanidade ela não é um cor de rosa. A humanidade ela não é algo nas nuvens, não. A humanidade ela é má. As pessoas são más. A humanidade é decaída, sabe? O que a mídia tem feito hoje é tentado trazer para mim e para você um mundo, um paraíso que não existe. Esse paraíso não existe. A perfeição não existe. Ainda mais nesse mundo pecador e caído. Não existe, sabe? E uma coisa que esse filme retrata e traz para nós. Traz a realidade. E sabe, eu queria convidar você a assistir. Eu vou esperar chegar para eu assistir também, sabe? E o interessante é que tem muitos jornais, né, brasileiros também, muitos noticiários que estão pegando e tentando rechaçar o filme. A própria Disney, né? O filme foi assim. Desde 2018 ele estava pronto. A Fox, né, na época, né, ia compartilhar o filme, né? E só que quando a Disney comprou a Fox, a Disney engavetou o filme. Assim os produtores ficaram bastante chateados com isso. Até que eles estavam correndo atrás de novos parceiros para divulgar o filme, para tentar fazer a distribuição do filme. E eles encontraram um estúdio, o mesmo estúdio que fez o The Chosen, né, que ajudou a distribuir o The Chosen. Esse estúdio ajudou a distribuir esse filme. E esse filme, eles arrecadaram, várias pessoas ajudaram. O próprio Elon Musk ofereceu o Twitter para o filme passar de graça lá no Twitter. De tanto que esse assunto é um assunto importante. De tanto que esse assunto, vamos colocar aqui, porque as grandes mídias, as grandes produtoras do mundo não querem ajudar a distribuir. Porque há coisa por trás. Porque você pode pensar mais. Os grandes corporações, os grandes donos do mundo, vamos dizer assim, sabe? Muitas pessoas estão por trás disso. E você não imagina o quanto de crianças são sequestradas e são ali torturadas. E são ali usadas para as coisas mais ridículas que existem. Então, eu quero deixar aqui com você, nesse vídeo agora, o trailer desse filme. Aqui para você assistir e para você entender do que ele aborda, do que ele retrata. Então, olha, muito obrigado por ter ficado até aqui. Não deixe de assistir o trailer, que vai falar muito com você. Então é isso aí. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fica com esse vídeo aqui agora para você assistir e para você ver o que o filme retrata e o que ele pode trazer para mim e para você. It is
of the fastest growing international crime network that the world has ever seen. It has already passed the illegal arms trade, and soon it's gonna pass the drug trade. Because you can sell a bag of cocaine one time to a child 5 to 10 times a day. God's children are not for sale. How long you been doing this? 12 years now. How many pedophiles you got? 288. How many kids you found? Timoteo, tú rescatas niños, ¿verdad? ¿Puedes ayudarme a encontrar a mi hermana? Te lo prometo. For Homeland Security, you know we can't go off rescuing Honduran kids in Colombia. Which means she'll disappear for good. Imagine walking into her room right now, seeing an empty bed. What we do? You quit your job and you go and rescue those kids. So at this moment, she could be a block down the road, or she could be in Moscow, Bangkok, LA. She's a major operator. It's all rebel territory. No one goes in. Not the army, not the police, not us. What if this was your daughter? There's no Marine unit coming. You're on your own. This job tears you to pieces. And this is my one chance to put those pieces back together. When God tells you what to do, you cannot hesitate. An estimated 2 million children are trafficked every year, and we can help them. Sound of Freedom is based on a true story about real-life heroes saving kids from the dark world of child trafficking. We know this is heartbreaking and it hurts to look at, but the first step in helping these children is hearing their story. Not enough people know this problem exists, and even fewer people are willing to do anything about it. Our goal is to inspire 2 million people to attend the film's opening weekend, to represent the 2 million trafficked children around the world. To spread the word, Angel Studios set up a Pay It Forward program where you can pay for someone else's ticket who might not otherwise see it. If the ticket price is stopping you from attending, claim your free ticket at angel.com/freedom. Sound of Freedom opens the week of July 4th. Every parent, every adult, and every teenager in America should be there to see it. If millions of us come together today to see this film, we could propel the movement to help save millions of children around the world. And you can send the message that God's children are no longer for sale.